Então, pessoal, estamos aqui novamente com a segunda parte da nossa série de dublagens. Eu fui ameaçado de morte já, mas estou vivo aqui para continuar a série. Enfim, estamos aqui com essa série de dublagens, redublagens, chamem como quiserem. E esse é o terceiro vídeo da nossa série. É o segundo no modo avançado, mas o terceiro da série em geral, ok? Então, caso você não tenha visto os vídeos anteriores dessa série, vai estar aqui aparecendo um link bonito, cheiroso, para vocês clicarem e acompanharem o restante dos vídeos. O primeiro vídeo é uma coisa mais introdutória, bem básico, mas muito importante, não deixe de ver. E o segundo vídeo é algo que todos têm que saber para redublar, uma coisa mais complexa, mas em compensação é necessário, vai ser falado muita coisa que você tem que saber. Então, sem mais delongas, fiquem com o vídeo. Certo, aqui temos um vídeo que eu fiz bem antigo de The Walking Dead. E já dá para perceber também que ele já tem várias coisas. Ele tem legenda, ele tem um áudio por voz por trás. E eu quero tirar esse áudio, certo? Eu quero tirar essa track aqui de áudio. Quero deixar só simplesmente a voz, que é sem nada, só o vídeo. Então o que vamos fazer? Primeiramente a gente vai selecionar a track de áudio, vai apertar U e jogar para fora, mais ou menos aqui. Pronto, jogou para fora. Vocês vão, seleciona a track e deleta. Pronto. É outra maneira de você tirar o áudio. É duas maneiras, entendeu? Uma é você segurando o botão direito e arrastar para cá. E a outra é você apertar U, arrastar o áudio e pronto, já está tirado da cena. Ok. Temos outra coisa perceptível aqui. Vamos supor que esse vídeo estaria mais ou menos assim. Opa, aqui. Estaria mais ou menos assim. Pronto. Estaria mais ou menos desse estilo. O que é que a gente pode fazer? A gente pode fazer dois métodos. O primeiro é a gente apertar o botão direito, propriedades, e a gente desmarca essa caixinha, manter aspect ratio. Vocês podem ver, ó, que tcharam, ele ampliou a imagem, ele deixou ela maior, certo? Mas vamos supor, deixa eu marcar de novo essa caixinha. Pronto, voltou aqui as barrinhas pretas do lado. Vamos supor que eu queira tirar de outro método. Então a gente vai aqui, ó, nesse íconezinho. Que se você passar o mouse, deixar o mouse por cima, vai aparecer o nome Event Pan Crop. Vocês clicam. E aqui, como eu fiz, vocês clicam nessa setinha e coloca 16:9 widescreen em TV aspect ratio. Vamos ver como tá a imagem. Opa. Sim, outra coisa, aqui que aconteceu, que eu ia realmente falar e realmente aconteceu. No caso, vocês podem ver que aqui que tem uma barrinha. Essa barrinha que tem esses pontinhos, esses serrilhados, se chama animation ou animação. Aqui vai ser uma animação que vai ter na cena, que é uma coisa mais avançada, que vocês não precisam entender agora. Mas enfim, para dar certo o efeito, vocês têm que vir aqui no início da animação e fazer o que eu fiz, que no caso é colocar 16:9 widescreen TV aspect. Assim o vídeo inteiro, eu disse inteiro, vai ficar em formato HD, ok? Então essas são as duas maneiras. Eu ia explicar isso no início do vídeo, eu terminei esquecendo. Mas tá. Vamos continuar no evento Pan Crop. Por quê? Porque você pode ver que aqui que tem uma legenda. Quero pegar mais ou menos essa parte aqui. Pronto, essa parte aqui. Opa. Deixa eu fechar aqui, deletar, quer dizer. E pronto. Aqui a gente vai clicar no evento Pan Crop de novo. E vocês podem ver que tem a legenda aqui, né? Outra coisa, deixe marcada essa caixinha, certo? Para vocês verem o que está acontecendo aqui na animação de fundo, ok? Então é o seguinte, aqui tem a legenda, então eu quero tirar a legenda. Existe também dois métodos para isso. Aqui, como vocês podem ver, existem várias opções aqui de texto. Eu vou começar pela mais simples, que é essa aqui. Essa opção, essa aqui que está selecionada, é você mover livremente. Eu posso mover a camada livremente para onde eu quiser, certo? Vocês podem ver ali no fundo, né? Ok, deixa eu voltar aqui a camada original, diminuir um pouquinho aqui para vocês darem uma olhada. Pronto. Essa aqui é para deixar simétrico. Se você não selecionar, ó, ele não vai ser simétrico, ele vai ser de qualquer jeito. Ok, deixa selecionado. Mas vamos supor que eu não queira que ele fique simétrico, eu quero só que ele tire a legenda. Então eu desmarco essa opção, puxa a camada para cima e vai aparecer aspecto de vídeo. Isso é muito bom caso você queira fazer tipo um trailer e fique essas barrinhas aqui na vertical. É muito bom mesmo. Mas eu não quero deixar com essas barrinhas pretas aqui, então o que eu faço? É simplesmente você puxar
puxar pra cima, deixando o aspect ratio, essa opçãozinha aqui marcada. Vai, puxa, tá vendo que tá sendo igual, ó, vai puxando igualmente, ó. Puxa pra baixo, todos puxam. Puxa pra cima, todos são puxados. Vou redirecionar aqui pro rosto do personagem e pronto. Lembrando, deixar aqui essa setinha aqui no meio, no início, para toda a cena ser captada. Ok, então feito isso, a gente simplesmente vai fechar aqui. Vocês podem ver que a camada está agora só focando no rosto dos personagens e não na legenda. A legenda sumiu. E vamos fazer o mesmo esquema que fizemos no antigo. Vamos colocar, melhorar a imagem. A gente vem aqui em vídeo FX, vai lá embaixo, procura Sony, Soft Contrast, vou colocar aqui o soft mesmo, o moderado, e pronto. Nossa senhora, ficou um pouco feio, então bora dar um brilho, bora aumentar aqui um pouco o brilho. Olha só, pronto. Não ficou, deixa eu dar uma ajeitada aqui melhor. Pronto, mais ou menos assim. Pronto, agora sim. Vocês têm que regular pelo menos o primeiro e o segundo, tá? Esse primeiro e segundo aqui, o strain grade e o contraste. Assim vai ficar realmente a imagem boa, como vocês podem ver aqui. Ok, então continuando. Aqui temos duas tracks, então vamos adicionar mais uma video track. E pessoal, eu não sei se vocês perceberam, mas eles estão em um carro. Sim, eles estão em um carro. Mas eu tirei o áudio do som. Por que eu tirei o áudio do som? Porque eu quero mostrar o outro método que vocês fazem para realmente conseguir deixar outro método para deixar os efeitos sonoros. Então o que vocês vão fazer? Vocês vêm no Google e digitam assim. No caso, o que eu quero é um efeito de carro. Então vocês digitam efeito de carros e dá enter. E vai aparecer, ó, download de efeitos sonoros de automóveis. Vários vídeos mostrando efeitos sonoros. Efeito sonoro carro acelerando. Você vai, baixa um desses e é só jogar no vídeo. É simples. Você vai pesquisar um efeito sonoro desse. Ok? Então bora pegar o efeito sonoro. Tá aqui o efeito sonoro, em efeitos sonoros, óbvio. Car Engine One, que é um carro se mexendo. Bora arrastar aqui com o botão esquerdo. Arrastar para track de áudio. E pronto, olha só como é pequeno. Mas a gente vai, seleciona e arrasta até o fim. Pronto. Vamos ver como ficou? Vocês podem ver que ficou um parece que o carro tá pegando, não tá com o motor quebrado, né? Então aqui o que a gente faz? A gente pode pegar, caso vocês queiram, amplia, dá uma ampliada e você percebe aqui nas ondas sonoras quando ela tem uma pausa, que é justamente aqui, ó. Olhem só. Viu? Ela tem uma pausa, bora ver de novo. Tá vendo? É essa pausa. Então o que é que vocês vão fazer? Apertar Ctrl Z para voltar de novo. Pronto, aqui tá original. Eu vou pegar. Quando aparecer essa setinha aqui, essas duas setinhas em horizontal, você vai selecionar, voltar um pouquinho. Vai agora sim, você vai pegar, selecionar o áudio, segurar Ctrl e vai ficar arrastando pro lado. Mas sem ser ainda tá. Então você vai e corta. No meu caso aqui você tem que ampliar. Pra cá. Pronto, bora ver como ficou mais ou menos. Viu? Efeito constante. Olhem só. Nem dá pra perceber. Então vocês editam no momento em que a onda sonora parar. Vocês vão lá e editam. É o momento que a onda sonora parar. É o momento que vocês vão lá e editam. Ok? Então pessoal, esse é o fim da nossa videoaula de hoje. Ela pode ter sido bastante simples, mas ela vai ser bastante necessária para o terceiro vídeo, que vai ser um pouquinho complicado, mas com a inteligência absurda de vocês, bichos bonitos e bichas sedutoras, eu tenho certeza que vocês vão conseguir acompanhar, certo? Então, muito obrigado por tudo, falou e fui!